A paz de Deus, a paz do Senhor Jesus. Você que não me conhece ainda, meu nome é Kátia, com a letra C, Kátia Rocha Souza, tá bom? Todos os dias no meu canal do YouTube tem 7 horas da manhã e 5 horas da tarde, palavra e oração. E a palavra que o Senhor nos deixou no dia de hoje está em Lucas 5, tá bom? Antes de lermos a palavra, mas nós iremos orar, entregar nossa vida, nossos dias, nossa casa, nosso lar na mão do Senhor, nossa família. Se inscreva no meu canal, Kátia, com a letra C, Kátia Rocha Souza. E ative o sininho para você receber notificações de palavra, tá bom? Vamos orar a Deus, entregar nossa vida a Ele? Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Aleluia, bendito seja Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos aquele que nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor, te agradecemos por mais esse dia, por tudo que tem feito nas nossas vidas, por ter nos abençoado, guiado, guardado, nos protegido e nos livrado de todo mal. Não temos palavras para agradecer e engrandecer o teu santo nome, Senhor, a qual te pedimos, Senhor. Repreende toda a potestade do maligno, toda palavra enviada contra as nossas vidas, Senhor. Nos abençoa, nos edifica, nos guia, nos guarda, Senhor. Prospera o teu povo em tudo por tudo, Senhor. Hoje é dia 13 de dezembro, Senhor. Falta poucos dias para acabar o ano de 2020, um ano tão turbulento para várias pessoas no mundo todo. Mas em nome do Senhor Jesus, Senhor, que esses últimos dias sejam nas nossas vidas dias de bênçãos, de alegria, de paz, de contentamento. Que a paz do Senhor, que a paz do Senhor Jesus reine sobre as nossas vidas, nossa casa e nosso lar. E o Senhor faça a morada no nosso ser, que habite no meio da nossa família. Senhor, converte todos os nossos familiares, em nome do Senhor Jesus. Aqueles que estão parados, que venham te servir, Senhor. Nos ajuda a melhor te servir na face dessa terra. Tira de nós tudo aquilo que não provém de ti e dá aquilo que é de necessidade para a nossa alma, para nossas vidas. Colocamos todo o teu povo santo na palma da tua mão. Todos os países e todas as nações, Senhor, nos guia e nos guarda e nos protege. Deus, vou ministrar a tua palavra, Senhor. Dá luz, entendimento e sabedoria que eu vou falar, Senhor, com o teu povo, esse teu grande povo, Senhor. Senhor, enche com a tua unção. Tu tem obras, Senhor, de usar eu e meu marido Flávio, Senhor, com a tua palavra, então enche-nos com a tua unção, Senhor. Vou ministrar a tua palavra, Pai Santo, que saia da minha boca palavras, Senhor, de edificação, mas palavras que saiam direto do teu trono. Deus, tudo te peço, te rogo, te imploro, te agradeço em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, a qual vive e reina não só de hoje, mas para todo sempre. Amém. Então, vamos ler com a ajuda de Deus, Lucas 5, Lucas capítulo 5. E aconteceu que, apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré, e viu estar 2 barcos junto à praia do lago, e os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. Entrando num dos barcos, que eram de Simão, pediu-lhe que o afastasse um pouco da terra, e assentando-se, ensinava do barco a multidão. E quando acabou de falar, disse a Simão: faze-te ao mar alto
e lança as vossas redes para pescar. E respondendo Simão disse-lhe: Mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra lançarei a rede. E fazendo assim, colheram uma grande quantidade de peixes, e rompiam-se a rede, e fizeram sinal aos companheiros que estavam no outro barco, para que os fossem ajudar. E foram, e encheram ambos os barcos, de maneira tal que quase iam a pique. E vendo isto, Simão a Pedro prostrou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, ausenta-te de mim, que sou um homem pecador, pois que o espanto se apoderara dele, e de todos os que com ele estavam, por causa da pesca do peixe que haviam feito. E de igual modo também Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram companheiros de Simão, e disse-lhe a Simão: Não temas, de agora em diante serás pecador de homens. E levando os barcos para a terra, deixaram tudo e o seguiram. Essa é a mensagem que o Senhor nos deixa no dia de hoje. Esses pescadores, eles já haviam passado a madrugada toda tentando pescar e não conseguiam nada. São as pessoas que estão sem direção de Deus, sem direção de Jesus, que tentam de várias formas obterem sucesso de alguma coisa e não conseguem. E tentam até se enfadarem, mas aqueles que ouvem a palavra de Deus, de Jesus, que nem eles ouviram, o Senhor Jesus fala assim: agora sobre a minha palavra vocês voltem e jogam as redes novamente. E assim eles fizeram e colheram. Não foram peixinhos pequenos, está escrito aqui que foram grandes peixes que tiveram que pedir ajuda, senão o barco ia até virar. Quando o Senhor manda, quando o Senhor pede para fazer alguma coisa, ele se responsabiliza. Nós temos que ter sabedoria e entendimento da parte de Deus para executar o que Deus quer, porque se o Senhor fala, ele cumpre. Ele não é criança, ele não é menino para que volte atrás das promessas dele. Então nós temos sempre que ter sabedoria de Deus para escutar a palavra de Deus e executar. Porque quando o Senhor fala assim, vai por esse caminho, que nem ele falou para os pescadores, agora vocês vão e vai para o lado direito do barco, vocês jogam a rede. Jesus não mandou eles ir para qualquer lado do mar. Então, o mar é muito grande. O Senhor já te direcionou, já te mostrou o caminho. É só seguir o caminho que Deus te pediu. Porque se o Senhor falou que vai ser conosco em tudo por tudo e falou que é bênção, quando o Senhor determina a bênção é grande. Que nem ele falou para esses pescadores: vai e lança do lado direito. Não está escrito aqui que eles pegaram peixinho, sardinha, aqueles peixinhos pequenininhos. Foram grandes peixes, os melhores peixes Deus deu para eles, selecionou para eles. É assim na nossa vida. O Senhor já mostrou o caminho, é só prosseguirmos. O Senhor quer o nosso bem, o Senhor Deus nunca vai querer o nosso mal. O Senhor nunca vai querer nos dar ou mostrar um caminho
que é doloroso, vai querer nos dar alguma coisa ruim. O Senhor sempre tem o que dar de melhor. Aí, depois que Pedro viu que sobre a palavra de Jesus ele pescou grandes peixes, ele se prostrou nos pés de Jesus, ele falou assim: Senhor, ausenta-te de mim, porque eu sou um homem pobre e pecador. Aí o Senhor Jesus falou assim para ele: mas a partir de hoje você não vai ser mais pescador de peixes, vai ser pescador de homens. Já deu um ministério para ele, que era para ele fazer o id de Deus, a vontade de Deus, para salvar almas, que era muito melhor do que pescar peixes. Que o peixe o Senhor dá facilmente quando Deus quer, a provisão Deus dá facilmente quando Ele quer. Mas o mais importante são as almas. E para nós tomarmos essa consciência que o Senhor Jesus veio por amor das nossas almas. Então Ele quer também que retribuamos fazendo a vontade dEle, falando para as outras pessoas sobre o amor de Deus, porque quem converte é Deus, mas Ele quer que nós abrimos a nossa boca, que nós fazemos a vontade dEle, fala para os nossos parentes, amigos, vai em determinados locais, para falar da palavra dele, igreja. O Senhor quer que a gente continue o legado dele, que o legado dele foi dia e noite, noite e dia, todos os dias que o Senhor Jesus passou aqui, praticamente, ele falou da palavra de Deus, das coisas de Deus. Essa é a mensagem que o Senhor nos deixa no dia de hoje, sobre a multiplicação dos peixes e sobre a parte de necessidade, parte financeira. O Senhor é poderoso para fazer também a multiplicação de bênçãos nas nossas vidas. Eu já recebi, tomo posse em nome do Senhor Jesus. Então recebe a multiplicação de bênçãos, porque quando o Senhor Jesus chega, é bênção. Não tem nenhuma parte na Bíblia que onde o Senhor Jesus passou teve alguma necessidade. Então, quando o Senhor Jesus chega, é bênçãos, é multiplicação. Peixes é bênção, multiplicação, prosperidade. Então, eu já recebo da parte de Deus, também recebe em nome do Senhor Jesus para todos nós, bênçãos e prosperidade da parte de Deus. E para nós lançarmos a mão da rede espiritual e pescar peixes para a seara do Senhor, pescar almas, pescar, falar da palavra dele para todos. Essa é a mensagem que o Senhor nos deixa no dia de hoje. Deus, te agradecemos por essa palavra, por tudo que tem feito na nossa vida, por ter nos abençoado, nos guiado, nos guardado. Que essa palavra faça um reboliço nas nossas vidas, Senhor, e acrescenta em nós as suas bênçãos, a prosperidade, e acrescenta em nós o prazer e a alegria, Senhor, de te servir e propagar a tua palavra, para que mais almas sejam alcançadas. Porque se nós te servimos, Senhor, é porque um dia alguém evangelizou os nossos pais, alguém nos evangelizou. Então, Senhor, tira de nós, Senhor, esse espírito, Senhor, de egoísmo, Senhor, de querermos a graça, de querermos Jesus e Deus só para nós. Que nós, Senhor, venhamos fazer que nem esses peixes, Senhor, que eram muitos, foram multiplicados, muitos peixes grandes, Senhor. Assim, Senhor, seja na nossa vida. Quando falarmos a tua palavra, Senhor, nós podemos resgatar um grande número, Senhor, de almas
que estão no mundo sofrendo, Senhor, que não conhece o teu caminho, Senhor. Basta apenas fazer a tua vontade e abrirmos a nossa boca. Então, derrama sobre nós, Senhor, a unção da ousadia. Derrama sobre nós, Senhor, a unção, Senhor, para quando abrirmos a nossa boca, Senhor, as almas, e abrimos a nossa boca e falar da tua palavra, as almas venham ser convertidas, os laços venham ser cortados, os endemoniados venham ser libertos, os enfermos venham ser curados, Senhor. E não para que nós nos venhamos nos engrandecer, mas para que o seu nome, Senhor, seja glorificado nas nossas vidas, Senhor. Nos usa como instrumentos para sermos bênçãos na vida do próximo. Deus, tudo te pedimos, te rogamos, desde já te agradecemos, não em nosso nome, mas em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, a qual vive e reina não só de hoje, mas para toda a eternidade. Amém. Glória a Deus, glória a Deus. Só o teu nome, Deus, por Jesus Cristo, já hoje dado toda a honra, toda a glória para sempre. Amém. Que Deus te abençoe, que hoje seja um domingo de bênçãos, de alegria, de paz, de conquistas para todos nós e que o Senhor haja abundantemente e que essa palavra faça um renovo no teu coração. Se inscreve no meu canal do YouTube, Kátia com a letra C, Kátia Rocha Souza. Que Deus te abençoe e te encha de graças, de bênçãos e de alegria. A paz de Deus e a paz do Senhor Jesus. Amém.